Timete! Estamos começando simplesmente com Cristiano Ronaldo, Globo Esporte de hoje. Já, já a gente vai explicar essa história para vocês. Antes, vamos ao gauchão. Os treinos da dupla Grenal voltaram de olho nos jogos de volta das semifinais. O Inter está aproveitando para, antes de enfrentar o Juventude, treinar a full. Vocês entenderam? Full. Todo mundo a full, inclusive ele, Bruno Halpern, que está no Beira-Rio para conversar com a gente ao vivo. Agora, Brunão, a pergunta que não quer calar. Estarão a full Valência e Alário para jogar contra o Juventude? Essa é a dúvida do torcedor. Boa tarde, Bruno. Treinamento a full, trabalho a full. Obrigada, Brunão, pelas informações. Bom, trouxemos as informações de Inter, é hora de saber dos tricolores, quais são as últimas, com a Milena Acosta, que está ao vivo com a gente, estreando aqui no Globo Esporte e com boas notícias para os tricolores, né, Mi? Boa tarde. Boa tarde. Que fufurice! Bom, fechamos informações de Grêmio e de Inter, mas e os adversários, hein, minha gente? A dupla Caju, o Rodrigo Cordeiro está chegando agora com as notícias grenás e jaconeiras. Obrigada, Rodrigo. Bom, no Brasileirão Feminino, as gurias do Grêmio entram em campo hoje, pela segunda rodada. Pegam o Botafogo às 15h. As gurias coloradas já jogaram e ficaram no empate. É isso, seguimos na torcida. E saiu o grupo da seleção feminina nas Olimpíadas de Paris. Atenção, é o grupo C de campeãs, junto com Espanha, que é a atual campeã mundial, Japão e o vencedor do confronto entre Nigéria e África do Sul. Desde já, muito boa sorte para as nossas gurias em Paris. Agora me diz, vem chegando pertinho e mostra essa dupla aqui. O que vocês acham, gente? Um é craque. É um atacante com muitos anos de Europa, com vários títulos na carreira. E é claro que eu tô falando do gaúcho, Chimanguinho. O outro é o Cristiano Ronaldo. É brincadeira, mas os dois têm se encontrado bastante na Arábia Saudita. Legal, abraço pro Chimanguinho e pra família e manda um beijo nosso aí pro Cristiano Ronaldo, tá, Chimanguinho? Bom, mudando de assunto, gente, a defesa do ex-jogador Robinho entrou com recurso no Supremo Tribunal Federal para evitar que ele seja preso imediatamente. Ontem, a colisão também sobre o caso Daniel Alves. O ex-jogador vai continuar na prisão nessa quinta-feira. Condenado por estupro na Espanha, ele teve o pedido de liberdade provisória aceito diante do pagamento de uma fiança de R$5.400.000. Mas como esse pagamento não foi feito até o prazo diário de hoje, o Daniel Alves permanece preso por pelo menos mais um dia. A gente vai fazer um intervalo rapidinho agora.